Eu estava andando na rua, né? Tava resolvendo as coisas e eu tive um insight assim, né? Veio na minha cabeça, né? E a gente, infelizmente, a gente aprendeu de uma maneira errada que a gente teve uma série de crenças e assertivas que vem acompanhando. A gente aprendeu desde a época que a gente era pequeno, né? Quando a gente tinha mais ou menos 8, 10 anos, né? Só um minuto. Mãe? Ah, tá. Tô fazendo live aqui. Minha mãe chegou aqui. Aí, enfim. Hoje foi o dia da família. Mas, enfim. Aí eu tava refletindo, né, a respeito dessas crenças, né, que é ensinado pra gente desde de pequeno, né, até os nossos dias de hoje. E isso fica ligado dentro da nossa cabeça. Vou dar um exemplo para a gente poder começar a desenrolar o que eu estou querendo falar. Todo mundo aprendeu, até mesmo aprendeu lá quando a gente vê lá, né, na passagem lá de Jesus Cristo, lá do centurião, né, o tamanho da fé, né, do centurião, onde ele não duvida, né, como é que a gente deve criar a nossa realidade, né? A gente faz um pedido e a gente recebe, né, que é a cocriação. Mas na prática, por conta do conjunto de regras que é ensinado a gente não faz assim, na verdade. Por exemplo, se você for fazer uma determinada tarefa, você de repente você faz um plano B, um plano C. Fazer um plano B, um plano C já mostra para você que você duvida, né? Que você não tem certeza. E você abre a possibilidade da primeira possibilidade não der certo. Porque se você tiver 100% de certeza, você não teria um plano B e plano C, e provavelmente o teu plano A iria dar certo, mas por você ter duvidado, você fez o plano B e o plano C. E pior, tem pessoas que fala assim, tipo assim, a pessoa tá totalmente descontente, né, de estar em um determinado emprego, né? Não, calma aí, eu vou ficar aqui nesse. Ou então, vamos supor, acabou de arrumar um emprego. Não, vou arrumar esse emprego aqui, porque eu vou ver o que vai dar, né? Vamos ver o que vai dar, que qualquer coisa eu vou fazer uma determinada coisa. Valeu, obrigado. Vamos ver o que vai dar, e aí qualquer coisa eu faço uma outra coisa. Só que esse vamos ver o que vai dar te dá uma falsa sensação e te dá uma sensação errada da realidade, esse vamos ver o que vai dar, que as coisas acontecem na sua vida e não que você crie a realidade como você quer. Esse vamos ver o que vai dar seria tipo assim. Bom, quando eu chegar ali para poder abrir a bica para poder lavar minhas mãos, vamos ver o que vai dar. Você não faz isso. Você não faz um plano B, um plano C, para se caso não saia água na bica na hora que você for lavar as mãos, não é verdade? Ninguém faz isso. O pessoal nem duvida. Tanto é que você abre a bica e sai a água, não é verdade? Então, da mesma forma, deveria ser nas nossas vidas, no dia a dia. Porque fizeram um experimento, pegou-se celulares, tá? Isso aí. Foi até publicado, pegou os celulares e levaram para uma tribo de aborígenes, né? E, claro, ninguém nunca tinha visto, não sabe o que é isso, né? Eles enxergam como se fosse um tijolo preto, um pedaço, né, talvez de pedra, algo do tipo. É a visão deles, que nunca tiveram contato com o celular. E mandaram ele apertar o botão de ligar. Quando mandaram apertar o botão de ligar, sabe o que acontecia? O celular não ligava. Sabe que o celular não ligava? Porque na cabeça deles não tinha colapso para poder ligar. Quando você compra, isso foi publicado, fizeram vários testes, isso é uma coisa bem bacana. Quando você compra o celular e você aperta o power, você não duvida que o celular vai ligar. Então, está envolvido ali o seu colapso da função de onda para poder ligar. E Thiago, e se eu duvidar mesmo assim o seu celular ligar? Bom, aí teve colapso de uma outra pessoa, né, de um outro ser humano. Caso ao contrário, o celular não liga, né? Da mesma forma que aconteceu com o grupo lá do experimento lá dos aborígenes, porque aquilo ali não fazia parte da realidade deles, né? E nem teve o experimento do macaco, né, que passava ali por trás e ninguém via, né? Porque ninguém. Tá. Eu vou ter que ir lá no carro pegar a chave e voltar para poder fechar a porta.
Mas tá bom, pode deixar, eu fecho a porta. Esquecido disso. Então, minha mãe tá saindo aqui. Tá acabando de sair aqui do escritório. Então, pessoal, voltando à nossa história aqui, aquilo ali não fazia parte do aborígeno, do mindset deles, né? Por isso que o celular não ligava. E o que acontece na prática é que fala assim, eu vou fazer determinada coisa, tal coisa. Aí você, não, vai dar certo, mas no interior, tipo assim, e aqui que vai dar certo, não vai dar certo nada. Bom, vou pensar aqui na possibilidade, bom, se der algum problema, então eu vou fazer isso. Isso é o que acontece na prática. Só que você só acontece assim porque você tem certeza que você não cria aquilo que você quer. Você tem certeza, por mais que você tenha aprendido aqui no seu ímã, no seu interior, né, a certeza é justamente ao contrário. É a certeza que as coisas acontecem aleatoriamente, em um nível de probabilidade, não que você cria. É o que Jesus tentou ensinar com Tomé. O Tomé era uma pessoa que duvidava tanto, né? Tinha vários tipos de dúvida. E sabe o que ele chegou assim para Jesus assim? Mas eu vi que... Porque Jesus curou, né? A filha, né, que estava morta, né, de Jairo, né, que estava morta. Mas eu vi com o Tomé falando, mas eu vi com meus próprios olhos que ela estava morta. Aí Jesus pergunta assim: você só acredita no que você vê? Aí ele, por acaso você não acredita no que não vê? Aí ele balança com a cabeça assim: eu não sei, eu tenho certeza, mas aí vem alguma coisa que turva a minha mente e eu fico na dúvida, eu não sei. Aí você sabe o que Jesus fala? Para duvidar tanto você precisa ter certeza. Olha só que profundidade que ele falou. Quando a gente pensa uma determinada coisa em fazer alguma e vou ver no que vai dar, isso é uma certeza. A certeza da probabilidade. E aí que pode acontecer o plano A, não pode acontecer um plano A e você fazer um plano B. Pessoal, isso é tão complicado, isso é tão mais sério do que a gente imagina, que vou levar para a medicina agora. Só o fato de você sair de casa e ver e fazer um exame para poder saber se tem alguma coisa, já é colapsando, já está colapsando a doença, a possibilidade de uma doença aparecer na sua vida. Por quê? Se nós tivéssemos um entendimento pleno disso, da força que rege o universo, não existiria doença em primeiro lugar, nem necessitaria ter o meu trabalho, por exemplo, de medicina lá do canal Badono Modular, muito menos de fazer exame, algo do tipo, porque o simples fato de você fazer um exame, pensar em fazer um exame, você já está criando a possibilidade de a doença acontecer na sua vida. Se o médico fala, então, por exemplo, você tem câncer, aí lascou, porque além do médico colapsar, você tem certeza, você não questiona. Eu estava até falando sobre isso, sobre os exames de laboratório, né? Que as pessoas têm 100% de certeza que vem lá no exame lá, teu colesterol está alto. As pessoas nem sabem, pessoal, que o grau de precisão dos exames, fica tranquilo que o assunto aqui não é saúde, né? Sei lá, para o canal Badono Modular, para o meu outro trabalho. Mas as pessoas nem sabem que os graus de acerto do exame são muito baixos, tem teste de exame que é só jogar uma moeda para cima. Só que quando a pessoa recebe aquela informação, por ela não questionar nada, ela colapsou a função de onda. Então o que, que ela vai ter? Câncer. Exatamente como o médico falou, como ela colapsou. Pessoal, a realidade acontece da forma que você cria. Então, a primeira coisa que a gente precisa de uma vez por todas é se livrar desses pensamentos. É se você escolher fazer determinada coisa, não pensar no plano B, não pensar no plano C, não pensar em outras possibilidades, em estratégia, porque se acontecer, não. Não é isso. É a mesma certeza que você tem lá e abrir o registro lá do teu chuveiro e a água sair. Você não fica criando planos para saber se quando você vai abrir o registro, a água vai abrir ou se não. Entendeu? A realidade é assim também. E agora, voltando lá no início, que eu falei que eu estava na rua, tive o insight. Qual o insight? Pessoal, tá vendo isso aqui? Isso aqui é uma analogia bem bacana que veio na minha cabeça, assim, eu falei, eu vou falar isso no canal. Tá vendo isso aqui, pessoal? Isso aqui é uma caneta, uma simples caneta. Existe uma frase que é assim: a criação segue o molde do Criador. Olha a frase que eu tô falando para vocês, bem importante. A criação segue o molde do Tiago, mas isso segue o molde do Criador, mas isso é básico. Agora eu vou falar uma coisa para vocês. Se o próprio Deus falou que a gente somos deuses, e nós somos deuses, se você tem 100% de certeza que você faz parte do todo,
a caneta da criação que você vai escrever a sua vida, porque a sua vida, né, o que você quer, ela é como se fosse aqui, ó, uma folha de papel em branco. Esse aqui, Deus te deu, na verdade, o Criador, o Todo, a centelha divina, seja o nome que você quiser dar, ele deu uma folha de papel em branco e deu uma caneta. Fala assim, ó, meu filho, vai lá, escreve a sua vida da forma que você quer e cria a sua realidade de acordo com o que você quer. Porque eu, o Criador, né, sou a fonte de energia, que é energia infinita, e te dou todas as possibilidades que você quiser. Se você quiser ser um milionário, seja o que você quiser ser. Só que sabe o que acontece? Quando a gente vai fazer a nossa oração, ao invés de a gente agradecer, que seria a única oração, não existe nenhum outro tipo de oração no seu agradecimento, a gente fala assim, Deus, escreve para mim. Aí ele fala assim, meu filho, eu já te dei a sabedoria para escrever, eu já te dei a caneta, já te dei tudo. Todas as ferramentas já estão contigo. Lembra que ele mesmo falou? Tudo que você bater, receber. Tudo que você pedir, vai achar. Eu posso falar isso porque eu vivenciei isso na minha vida e vivo. Porque, pessoal, eu, no meu curso, né, acadêmico, eu fiz apenas eletrônica. Foi um curso técnico que eu fiz. E vocês podem perceber, vocês que me acompanham, sabe que eu falo sobre diversos, já fiz diversas coisas, faço diversos assuntos, tá? E falo de medicina. E vocês podem ver meu trabalho lá no canal Vadão Modular, que o nível que eu falo de medicina lá não é um nível assim, superficial, é um nível profundo. Tem pessoas até que falam, pessoas, né, que falam, Thiago, você parece um médico. Mas é porque, pessoal, essa capacidade o Criador deu para todos vocês que estão me assistindo aqui. O que você quiser ser, o Criador, na maneira que você manifesta a vontade e começa a executar o que você quiser, sem duvidar, todas as dádivas vão ser dadas para você, pessoal. Não pode ter dúvida. Não pode ter dúvida. Isso é uma coisa que a gente deve se livrar de uma vez por todas. Pessoal, tudo que vocês pedirem, crendo que receberam, receberão. Tudo que vocês pedirem, crendo que receberam, receberão. Não foi eu que falei isso, está escrito lá. Por acaso isso aí não é uma verdade? Vocês já testaram na prática para vocês verem? Aí alguém pode me assistir assim, Thiago, olha só. Não é verdade. Eu co-criei uma tal coisa e não aconteceu. Aí eu vou falar uma coisa para vocês, que eu já falei na outra live. Muitas das vezes a criação que não acontece na sua vida da forma que você quer, está faltando um item fundamental, que eu vou bater nessa tecla porque é a parte mais importante talvez aqui do meu trabalho do canal Thiago Linux. O contato com o todo. Pessoal, se vocês ainda não tiverem, planeje isso o mais rápido possível. Use as frequências aqui para poder fazer meditação, para poder sentir o universo. Isso é mais... Tem gente que pensa que, ah, calma aí, eu vou ter que estudar, vou ter que fazer toda uma preparação. Não, isso é simples. Você pode ter um contato hoje com o todo, em qualquer momento. A meditação de frequência é só para facilitar o caminho, mas nem disso você precisa, não precisa de nada. Ter um contato agora, por exemplo. Então, sugiro, faça a meditação e tenha o dia que vocês tiverem o contato com o todo, aí sim vocês vão entender como funcionam as coisas na prática. Aí todas essas dúvidas, né, vão sumir. Lógico, vocês não vão chegar à perfeição, porque nós estamos nessa dimensão aqui onde tem um consciente coletivo. E é preciso que vocês entendam isso também. Porque quando você colapsa alguma coisa, você tem que levar em consideração outros co-criadores que é igual a você, que tem a mesma capacidade que você. Vou dar um exemplo que aconteceu comigo, né? E é por isso que eu falo da prática. Essas coisas têm que ser vivenciadas para você, quanto mais aprender. Lembra que eu contei da história do carro? Que eu falei assim pro meu amigo, falei, vambora, entra no carro, aí o carro vai ligar pra gente ir embora pra casa. 100% de certeza. Eu não tinha dúvida nenhuma. Eu só olhei pro céu assim e pedi, eu falei, agora é contigo. E falei, pode ligar o carro pra gente ir embora. O carro virou. Dias depois aconteceu Foi a semana. Deve ter sido, acho que foi na segunda-feira. Um colega meu pediu uma ajuda para poder levar até o mecânico, né? Que ele quer ver uma situação do carro dele. E quando a gente estava indo embora, para sair, o carro dele não pegou, né? Deu um problema lá, não pegou. Aí eu... Só que ele é uma pessoa que ele duvida muito, né? Ele é uma pessoa que, pelo conversar de palavras, ele fica cheio de medo de tudo, né?
Ele, parece que tudo é incerto na vida dele.